festa, não quero palheiro cheio. Estás a regalar os olhos. Não é, Daniel? Hã? Eu ia dar o quê? Estás a regalar os olhos. Muita coisa não posso fazer, mas aliviar os olhos era mesmo. Deixa um bocadinho para mim. Hã? Não sei, invejoso, pá. Caralho. Não quero esse gratinho.